Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Eu estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Saga O Mestre dos Brinquedos, histórias e bizarrices dos 14 filmes, partindo lá do canal Piuí. Você deve estar me perguntando: caraca, dois vídeos do canal Piuí no mesmo dia! Que surpresa, meu pai! É, exatamente. Esse vídeo aí foi alguém lá na Twitch, tá bom, que ganhou um sorteio. Geralmente eu tenho feito sorteios lá, pelo menos pra três pessoas. E esse mito, ele me pediu pra assistir o vídeo da saga do Mestre dos Brinquedos. Eu até vi que tinha pessoas pedindo em outros vídeos do canal Piuí essa saga, tá bom? Esse filme eu não conheço, pelo menos eu não lembro. Se já vi algum filme, de repente vendo aqui eles contando sobre, eu de repente me lembro de alguma coisa, mas eu no momento não me vi nenhuma coisa em mente. Então bora acompanhar naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, tá bom? E bora só degustar esse dia de Piuí, que é esse dia de sexta-feira, hoje. Logo, deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! A reiteza poderosa Black Sharks aqui, para vocês beijarem à vontade e continuem sentadinhos me dando visualizações, e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Ah, e essa daí, se eu não me engano, são duas partes também. Então, bora ver a primeira, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Olá, pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal. Bora! Léo, uma saga de brinquedos assassinos que tem 14 filmes. Saga de brinquedos 14. Assassinos. Meu Deus, nossa. Atendendo aos pedidos de zero pessoas, hoje a gente vai falar sobre O Mestre dos Brinquedos. Essa saga que, de alguma maneira, chegou em 14 filmes. A gente vai aqui explicar o enredo desses 14 filmes. Vamos tentar entender como que eles conseguiram fazer 14 continuações pra isso aqui. 14 filmes, cara. 14 filmes. Mano. Então, apague as luzes do seu quarto, já pega aí suas Barbies, seus Max Steel, sei lá o quê. Porque tá começando a saga dos 14 filmes, O Mestre dos Brinquedos. Eu não tenho nenhum brinquedo aqui. Piuí. Ó, você que tá vendo esse vídeo aqui, deve pra gente 14 likes. Eu sei que você é uma pessoa só, mas você vai dar um jeito de dar 14 likes. Crie contas, mas deixa like. Boa! É impossível falar sobre O Mestre dos Brinquedos e não lembrar do personagem principal dessa saga. E não é um boneco. E sim, o Charles Band, o criador dessa parada toda. E esse cara criou uma produtora de filmes lá em 1983, que fez filmes que hoje em dia são considerados clássicos, tipo Reanimator, Ghoulies e Troll. Mas a verdadeira paixão desse homem nunca foi cinema, cara. Ele é apaixonado é por bonecos. Meteu boneco? Não, bonecos, fazer bonecos, entendeu? Mas fazer bonecos, boneco de madeira, entendeu? Não, ele gosta de boneco de madeira. Mas já que tu falou em meter o boneco, o Charles Band é pai do Alex Band. O cara canta aquela música assim: I'll go wherever you will go, way up high. Sabe? Não faço ideia de quem é Alex Band, mas eu sei que ele tem uma banda. Depois que a primeira produtora do Charles Band foi à falência, ele abriu uma nova, a Full Bandeirantes. Igual eu dou certo, espectadores da Bandeirantes. Cara, para, sério, na moral, só para. Ele abriu a Full Moon, que era uma nova ideia dele, com a proposta de fazer filmes de terror de baixo orçamento, lançar eles pra home video e ganhar uma graninha em cima disso, entendeu? E qual foi o filme que teve a honra de ser a primeira produção assinada pela Full Moon? Exatamente ele. O Mestre dos Brinquedos. Ih, rapaz. Puppet Master. O Mestre dos Brinquedos foi lançado em 1989. E quando esse filme lançou, ele tinha o título de Bonecos da Morte. Só que a gente vai ignorar isso aqui, né? Porque não precisa, né? Foda-se. Foi escrito e dirigido pelo David Schumer. Quem é esse cara? Não sei, porque ele não fez mais nada. Foda-se. E esse filme nos leva até 1939, onde a gente conhece o André Toulon, um bonequeiro de primeira, um cara que adora meter o boneco. Boy. Isso mesmo. E ele tá lá, num hotel californiano chamado Bodega Bay. De boa, fazendo o quê? Metendo boneco. Metendo boneco. Até que aparece dois nazistas. Aí eu te pergunto, como é que dois nazistas foram parar na Califórnia? Cara, não dá pra entender, até porque o que esses dois nazistas estão fazendo lá?
eles querem a fórmula mágica, a alquimia do André Toulon, que é um cara capaz de animar objetos inanimados. Por que, que eles querem isso? Os nazistas querem pegar soldados mortos, animar eles e usar eles na guerra, entendeu? E daí eu me pergunto, por que, que eles não querem animar tratores? Por que, que eles não animam vários tratores e fazem um exército de tratores Transformers, entendeu? Caraca. Por que, que eles querem animar gente morta? Referência? Isso é tipo Transformers, o cubo que dá vida às paradas? Caraca, Transformers copiou o Mestre dos Brinquedos. Me dá o tubo! Detalhe, a gente tá falando que são nazistas porque a gente percebeu que eles estavam portando uma Luger e porque a roupa parecia um pouquinho, mas não tinha símbolo, não tinha nada, né? Então é meio que são nazistas, mas eles também não falam o que são, entendeu? Cara, é muito ruim. É um filme muito ruim, tá? No terceiro filme a gente descobre, eles deixam muito claro que tem esse lance do nazismo e tal, daí a gente consegue fazer a conexão clara de que são. Detalhe, esses dois agentes começam a subir as escadas enquanto o André Toulon tá se preparando lá alguma coisa. E, cara, ele sobe as escadas durante tanto tempo. Mas tanto tempo. Eu não sei, velho. É que o André Toulon tava hospedado no 8º andar, né? Caraca, que demora. Porra. E esse filme faz questão de filmar a passagem de todos os andares, cara. Que filme merda, meu Deus. Meu Deus. Só que é importante falar que o André Toulon é avisado pelos bonecos dele, bonecos que têm vida, de que esses nazistas estão subindo. E esse cidadão começa a se preparar para o encontro, entendeu? Então ele, na maior frieza, guarda todos os seus bonecos, esconde eles no baú e fica sentadinho numa poltrona. Quando os nazistas chegam, André Toulon se suicida. Mas, gente... Morri! 50 anos depois, um grupo de 5 amigos que tem poderes psíquicos, praticamente os X-Men, se reúnem porque eles começaram a ter visões com o tal de Neil Gallagher, um cidadão que descobriu a fórmula de como reanimar os bonecos, entendeu? E aí esse cara, logo depois disso, desapareceu, sumiu. Cadê esse louco? Ninguém sabe. E daí o pessoal se junta pra ir lá investigar a situação. Chegando lá, pra surpresa de todos, o tal do Gallagher aí tá morto. E aí a galera fica surpresa, porque, cara, ele se suicidou. E ele só deixou um bilhetinho pra mulher dele. Sabe o que dizia nesse bilhete? Traspão. Te amo, minha boneca. Isso foi uma piada? Só que tem um lance, tá? Essa galera não é amiga desse maluco. Eles estão ali porque eles ajudaram o cara. E o cara, depois que encontrou a fórmula, ele desapareceu. Então eles estão meio que em justiça. Os paranormais começam a investigar a situação, só que não descobrem nada de interessante. E aí, já que não encontraram nada, o que eles resolvem fazer? Transar, né? Porque é assim que se faz, porque não tem nada pra fazer. I love it when you do that. Sexo! E no meio desse ato libidinoso, o que acontece? Os bonecos aparecem. E não é na meditação de boneco que eles aparecem, é um boneco andando mesmo. E é o Pinhead. Aí você fala assim, caraca, o Cenobita do Hellraiser tá aqui? Não, porque o Pinhead nesse filme aqui, ele é mais conhecido como o Cabeça de Pingola. Mano, parece a cabeça da minha... Olha a língua. E assim... Eu acho legal que além dele ter essa cabecinha de biluga, ele também tem as mãos de bronha, né? Porque ele tem as mãos gigantes. Cara, o design desse boneco, eu sei que a galera que gosta de Mestre dos Brinquedos, as 8 pessoas... Ah, não, na moral, quem gosta vai a merda. Na moral, se você gosta de Mestre dos Brinquedos, eu quero que você sofra. Cara, o design desse boneco, ele é muito bizarro. É engraçado, ele tem uma carinha de sofrido, né? Ele tem uma boquinha apertada, assim. Ele parece um pluginal. Tem razão. E quando o Miguel falou, todo mundo quer saber de transar nesse filme. Então, quando um casal de psíquicos começa a fazer sexo, o rale rola, aí os bonecos ficam pistola, entendeu? Porque eles estão de boa na vida deles. E de repente chega um casal que grita. E como eles gritam, é o sexo mais selvagem do mundo. Parece que estão matando um porco, né, velho? É, e aí isso acerta aqui, ó, nos ouvidinhos do cabeça de parafusadeira lá, o Kim Jong-un. Ele ouve essa parada, fica pistola, vai matar a galera e junto dele chega a boquinha de veludo. Coisa horrorosa! Agora eu sei de onde o Itachi se inspirou, né?
Foi nesse filme aí. Na verdade, foi o Kishimoto. Boneca que abre a boca, sai sanguessuga dela e as sanguessugas matam as pessoas. Cara, eu não consigo essa boneca. Essa cena de morte, ela é eu pensei que era um corvo. Eles estão lá fazendo a parada, daqui a pouco a mulher vai olhar embaixo da cama. E o cabelo de Brock Jin Jo-un tá lá olhando assim, e ele sai correndo e é feito em stop motion, tá ligado? E até que não é tão ruim o stop motion. É bem feito, o stop motion é bem feito. Mas e o poder da mulher da sanguessuga? Que ela larga a sanguessuguinha ali aí. É, mas é uma sanguessuga radioativa, quanto né? tempo leva pra matar essa pessoa? É, demora, né? Demora. Eu... Ai. Uma eternidade depois... Ai. Eu não aguento mais. Bom, mas o boneco mais famoso de todos é o Blade Rabo Sujo. Blade Rabo Sujo? Por que que é o Blade Rabo Sujo? Porque ele tem numa mão uma lâmina e na outra um gancho. Aí você pensa, como é que esse cara vai limpar a bunda? Não tem como, né? Cara, é difícil, né? Qual que escolheria? Se tivesse um gancho e uma faca, com qual tu limparia a tua bunda? Puta, aí me pegou. Acho que com o gancho. Por quê? Ah, não sei, porque tem uma parte que não é afiada, né? Que é só o caminho, daí dá uma... Agora a faca é toda afiada. Não, ela deve ter um lado que é as costas da faca. Ai, né? Eu limparia com as costas da faca. E você que tá assistindo esse vídeo, como você limparia o seu rabo se você tivesse um gancho e uma faca? Eu acho que eu colocaria o papel higiênico no calcanhar do meu pé, ficaria em pé e fazendo um malabarismo assim, de contorcer assim. Tipo, sei lá, não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, né? Mas você faz assim, né? Você vem aqui, né? Sem puxar a mão, você não tem mão, então você... Dois lados são afiados. Corte rápido. Ah, mas aí ele tem que usar com cuidado, né? Tá sempre com o rabo depilado. Ai... Seu Cerruela! Seu Zoreiudo! E assim, acho... cara, esse filme aqui, ele é um total descaso com tudo, entendeu? Esse filme não importa, nada da história, nada das mortes, dos diálogos, nada disso aqui é relevante. Eita, esse caraca. Filme só existe por causa dos bonequinhos, entendeu? Eles tentaram fazer um design icônico pra cada um deles. Alguns são interessantes, outros são bem nada a ver, mas o filme é isso aqui, é os bonecos, entendeu? Uhum. Infelizmente, o filme não é só os bonecos, né? Porque ele tem toda essa parada, sabe, dos caras com poderes psíquicos, aí ele tem os nazistas, aí ele tem o André Toulon que morre e desaparece. E demora. É muita coisa acontecendo pra pouco boneco. É pouco boneco, entendeu? O mestre dos brinquedos, dos bonecos aqui, tinha que ter mais cabeça de pingola, tinha que ter mais o rabo sujo, uhum. A gente vê pouco ele. Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. De um em um, os humanos vão morrendo tudo, entendeu? E só sobra o paranormal de mullets, cara feio pra boné, e a mina lá do cara que morreu. Os dois se juntam, e assim, como a gente falou, eles têm visões e tal. E tem uma cena que eu vou dizer uma coisa, essa cena eu gostei. Que é uma cena que o cara dos mullets tem um pesadelo. E quando ele acorda... What's happening, Alex? E essa cena é legal, eu gostei. Eu gostei, hein? Essa cena é legal mesmo, é interessante que são esses sonhos, esse poder que esse cara tem de ver as coisas nos sonhos, que nos leva ao grande plot twist desse filme, cara. Porque ele se junta com a ex do falecido e eles começam a investigar o hotel e ali eles encontram o Neil Gallagher lá, o cara do Oasis, o cara que morreu. Ele tá vivo aqui, entendeu? Aliás, ele aparece várias vezes durante o filme em lugares diferentes, entendeu? Botaram ele no caixão, daqui a pouco ele aparece sentado. É quase um morto muito louco. Oxi. E tudo isso porque esse cidadão descobriu a fórmula do André Toulon, o grande mestre dos brinquedos, pra animar as coisas. E aí o que ele pensou? Eu vou me matar pra me animar e aí eu vou viver pra sempre, entendeu? Ele se matou pra depois poder se reviver. E agora ele é tipo um boneco humano, é tipo Ken humano, entendeu? Que vai viver pra sempre. Imortal! E era ele que tava ali manipulando o rabo sujo, cabeça de pingola, entendeu? Pra matar a galera. Porque ele queria pegar esses humanos e transformar eles em bonecos humanos. Pau! Detalhe, ele ficou super forte a hora que ele voltou. E aí o homem dos mullets e a mulher tentam parar ele, porque eles não querem morrer e voltar como boneco. Só que ele fala, não, vocês vão morrer, vão voltar. E ele começa a sentar a porrada, ele começa a distribuir, tá ligado? Vem a mina com ele, pá, na cara da mina. Porra! Ainda veio outro e pá! Começa a bater todo mundo.
isso, mano? Só que esse cara, ele é muito ingrato. Caraca. E enquanto o Cabeça de Biluga e a turma dele matavam os humanos, tava bom. Só que agora que ele tem humanos, ele começa a desmerecer os bonecos. Começa a jogar os bonecos na parede, começa a xingar eles. E aí rola a revolta dos brinquedos. O brinquedo fala assim, ó, meu, esse negócio aí de falar que a gente no final vai virar madeira e vão queimar a gente, não é legal não. E eles vão pra cima desse cara e começa uma grande batalha. E aí eu vou ter que dizer assim, os bonecos são legais, né? Porque eles são engraçados, na verdade. Tipo, olha o design deles, a cor do outro. Excêntrico. Esse aqui é um filme excêntrico, né? Excêntrico. Mas tu vê boneco sentando a porrada em ser humano, não dá. Porque daí tu vê o bonequinho em cima da pessoa, assim, e a pessoa brigando com o bonequinho. Ai, sai de cima de mim. Tipo, por que ele não pega o boneco e faz assim, ó? E joga. Né? O grande lance desse filme é que toda vez que tem que ter uma cena mais próxima envolvendo boneco e morte, geralmente eles apelam pro Cabeça de Biluga, porque ele tem as mãos de humano, entendeu? Uhum. Então ele consegue enforcar, ele consegue fazer uns gestos assim. Mas no fim das contas é sempre tosco, né? Porque eles mostram a cabecinha dele no fundo fazendo força. E daí é o boneco tremendo assim. Não vou nem falar o que parece, porque senão acho que eu vou tomar strike aqui, cara. Na moral. Eu vou deixar por conta da imaginação de vocês, cara. Na moral. O cara vai parar no elevador, os bonecos vão atrás, só que ele consegue escapar. Ai, da cabeça. Caraca. Se pendura assim pra subir por cima do tetinho do elevador, só que lá estava o boneco rabo sujo. Rabo sujo pega e mata. Rabo cara. Sujo. Antes ele corta os dedinhos. Ah, meu Deus! Oh. E depois joga o sujo dentro dele. Morte morrida. No final do filme, o cara dos médicos vai embora. Fala, meu Deus do céu, que final de semana. Nossa. De merda que eu vi. Vai lá recuperar a sanidade. Já a mulher do falecido, cara, pega um cachorro empalhado e revive ele. Caraca, ela aprendeu. Aí. O Mestre dos Brinquedos surpreendeu e foi um sucesso do home video. Afinal, ele é tipo uma homenagem pra quem gosta desses filmes de horror, esses filmes diferentex e tal. Porque ele tem várias paradinhas interessantes. É uma salada de frutas, mas pra mim é uma salada de frutas que tem gosto de merda. Até gosto de merda essa merda tem! Cara, esse filme aqui, ele é muito excêntrico, ele tem esse lance dos bonequinhos. O design deles é interessante, cada um tem seu poderzinho, entendeu? Essa parte é legal, mas daí tem os caras com poder psíquico, aí tem essas tramas humanas chatas pra caralho. E esse filme é muito enrolado, meu Deus. É lerdo, é lerdo. Cara, esse filme tem 1h30, mas ele tem história pra 40 minutos, pra meia hora, entendeu? Então eles têm que estender ao máximo todas as cenas. Então os paranormais chegam na casa, aí filme eles caminhando pela casa, aí filme eles bebendo vinho, aí filme eles comendo. E não para, entendeu? Não para nunca. Mas Mestre dos Brinquedos virou um clássico pra quem gosta de um bom filme de horror bem bagaceiro, entendeu? E de alguma maneira ele iniciou essa franquia de 14 filmes. 14 filmes. Nossa. E ele só falava do primeiro ainda. Putz, que paralho. O 2 ainda. Logo após o Mestre dos Brinquedos, o nosso querido Charles Band queria a continuação. Aí ele correu pra produzir mais um filme, chamou o Dave Allen lá. Quem é esse cara? Não sei, não faço ideia. Ele foi dirigir o filme. E essa história agora conta que o que aconteceu? A esposa do Neil, ela morreu também. E aí um grupo de pessoas vai investigar a situação, levando consigo um paranormal. Ah, tem que ter um poderzinho, né? E a partir do momento que eles pisam em Bodega Bay, é questão de tempo pra começar a matança. Porque nesse filme aqui, não são os humanos que brincam com os bonecos, mas sim os bonecos que brincam com os humanos. Uau! A gente não falou, né? Mas o início desse filme aqui mostra que os bonecos estão revivendo um cara morto há muito tempo. Eles cavaram um buraquinho lá onde estava o corpo e estão jogando aquele líquidozinho lá. E quem é esse cara que eles estão revivendo? Ai. Olá! E é curioso porque depois que ele é revivido, ele começa a usar a fantasia de homem invisível, né? Com uma cruza de múmia, assim. Mas é o mesmo design. E ele fala devagar. Eu moro aqui há muitas décadas. Foi deixado para mim com a morte de seu infeliz proprietário.
Cara, esse filme aqui é chato, chato, chato. Esse André Toulon tem uns monólogos com esses bonecos, cara. Ah, insuportável, velho. Ele fala, fala. 5 minutos ouvindo o André Toulon falar e não anda, não vai pra lugar nenhum os diálogos dele. Ai, cara. É muito insuportável, cara. Eu não sei por que fizeram isso aqui, porque esse filme ele é um sonífero. Tu dorme assistindo essa porra desse filme aqui. Eu quero dormir, porra! Isso daí é a cura para a insônia. É verdade. E aqui tem um novo boneco. O boneco que parece, sei lá, um Darth Vader, vilão do Toy Story. Oh, foda-se, né? Foda-se, foda-se. Foda-se, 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 foda-se. É aquele boneco lá que toda vez que ele aparece nesse filme, toda vez é pra tacar fogo em tudo. Ele aparece, foda-se, ele taca fogo e mata as pessoas. É um cabeça quente. Ah. O grande lance do Toulon nesse filme, por que, que ele voltou, é o seguinte: ele voltou porque reviveram ele, é por isso, mas ele tem um intuito, tá? Porque ele acha que uma das hóspedes do Bodega Bay, uma das pessoas que foi investigar a situação lá, é na verdade a reencarnação da amada dele. A tal da Elsa. E não é aquela do Let it go, let it go. Não, mas era a mulher que ele amava tanto, né, cara? Vai, ele quer ver ela de novo. É, e aqui é interessante que é estabelecido que os bonecos vão ficando fracos com o passar do tempo, entendeu? Eles precisam de mais soro do Toulon. E aí o ingrediente mágico, o principal ingrediente do soro é tecido cerebral. Yes, science! Então eles precisam matar as pessoas pra ele poder fabricar mais soro pra eles viverem. E é por isso que eles saem matando todo mundo, entendeu? Não é por maldade, é uma questão de vida ou morte. Entendi. Entendi. Nesse caso tá aceitável. Tem a perda de uma personagem muito relevante pra saga. Eu queria pedir aqui alguns segundinhos de silêncio pra Boquinha de Veludo, que morreu queimada por 2 caipiras. Parecia que tava ouvindo rock and roll pauleira, mano, tá ligado? Só de lembrar, eu já fiquei abalado. Mas ela vai voltar, ela volta. Ela volta, todo mundo volta nessa saga aqui, gente, fica tranquilo. Glória a Deus. Um a um, os humanos vão morrendo até restarem apenas um humano qualquer. Quer falar das mortes, não? Que mortes? Dos humanos? Não tem nenhuma morte que tu gostou? Não, não tem nenhuma morte que eu gostei. Tá bom, então pode continuar. Bora, culpado! Até que restam apenas um cara qualquer e a mulher com quem o Toulon quer fazer boneco. Nesse caso, fazer boneco de outra maneira. Não boneco de madeira, né? Ele quer fazer os bonecos que saem andando. É, e daí os bonecos saem andando que não são de madeira, são de carne. Eu já entendi, Léo. O pessoal também entendeu. Posso continuar? Pode, por favor. Pode. Bom, então o Toulon continua a missão dele até que ele captura os dois. E eles ficam amarradinhos. E daí ele mostra assim, olha só, tem 2 bonecos aqui. O meu boneco e a boneca da Elsa. E agora eu vou botar nós aqui, tá bom? E a gente vai viver pra sempre. Esse é o grande plano do Toulon. Só que esses bonecos são feios. Meu Deus, que boneco horroroso. Isso aqui eu até gosto, tá? O visual deles é meio macabro, né? Aham, é da hora. A ideia dele é ficar junto pra sempre com a mulher, entendeu? Afinal, ele tá muito feio, né? Ele tira lá o pano da cara dele, ele tá morto, né? Essa maquiagem é legal, tá? A maquiagem dele eu acho da hora. Eu gosto. Tu não gosta? Gostar é uma palavra forte, né? Uma das melhores coisas do filme, vai. Top 3 melhores coisas de Mestre dos Brinquedos 2. Os créditos. A treta é que no meio do processo, o Toulon começa a ficar grosseiro. Esses bonecos aqui, eles são sentimentais, entendeu? A galera começa a ofender eles, começa a querer bater nos bonecos e eles ficam revoltados. E é nesse momento que eles se viram contra André Toulon e matam o seu criador. De novo? Na trairagem, cara. Na trairagem, velho. E quem é que mata? Foda-se, né? Taca fogo lá e foda-se. Cabeça de rola polida. Bom, daí os outros dois conseguem escapar daquela situação. Porém, porém. Lembra daquela boneca que era dedicada à reencarnação da Elsa? Os bonequinhos pegam lá uma outra mulher que morreu, que eles tinham matado antes, uma paranormal, e vão lá e pegam a alma dela, sei lá como é que eles fazem esse processo, e botam naquela boneca. Daquela boneca escapa com os bonecos e vai para outro lugar. Cara, esses bonecos são carentes, velho. Eles só querem um companheiro. Mano, que macabro essa... Meu Deus. O Mestre dos Brinquedos 2 é muito semelhante ao primeiro filme. Só que ele tem um diferencial que é ser pior ainda do que o primeiro, né? O primeiro já era um castigo, mas esse segundo aqui é insuportável. A quantidade de monólogos que o Homem Invisível tem, Jesus, pra quê? Pra quê? Eu quero elogiar os bonecos.
Bonecos, stop motion dos bonecos. Ah, foda-se, tu gosta. A maquiagem. Não, eu não gosto desse boneco que taca fogo nas coisas, entendeu? Eu acho que falta personalidade pra ele. Eu gosto ainda porque o Cabeça de Pingola e o Rabo Sujo são os meus favoritos até então. Mas vai vir novos bonecos, porque tem 14 filmes, então... A gente esqueceu que tem aquele boneco da risadinha, né? Ele vira cara. Ah, esse aí, tá, sim. Qual é o seu nome desse aí, o... O que ele faz no filme? Não faz nada, ele não mata ninguém? Ele nunca mata as pessoas, né? Ele geralmente é o que avisa. X9. Boa. Esse filme aqui a gente nem comentou, mas ele tem um novo boneco. Na verdade não é novo, ele já tava no primeiro filme. Que é o X9, né? O bonequinho, o Jester, que ele parece um bobo da corte, entendeu? Mas esse boneco, diferente dos outros, ele não mata ninguém. Ele só aponta as coisas. Ele fala, ui, tão matando lá. Ele chama os outros bonecos assim, e a cara dele se vira e tal. E a quantidade de vezes que repete a cena dele fazendo... É uma... É porque a melhor cena que o filme pra tem... Que, a melhor mano? Coisa que esse filme tem pra mostrar é um boneco girando a cabeça. Ele não consegue fazer nada melhor do que esse boneco girando a cabeça. E eu gosto do boneco girando a cabeça. Cara, para, velho! Quando as ideias acabam nos filmes, eles começam a apelar pra coisas absurdas. Então, tipo, no Jason 6, eles reviveram um personagem, tá ligado? Uma parada muito louca. Em alguns filmes, a gente viu viagem no tempo. Em Hellraiser, eles foram pro espaço. Só que quando a saga é muito bagaceira, eles já começam a zoar logo no início, entendeu? Não precisa de muito. Não precisa de desculpa também. Eles simplesmente ignoram o que aconteceu. E foi isso que a gente viu aqui em O Mestre dos Brinquedos 3, A Vingança de Toulon. Esse filme lançado em 1993 com direção do David de Cotoco. Nossa. Um cara que tem mais de 150... David Cotoco. Um cara que tem mais de 150 filmes no currículo. Oh. Ele estabelece que dane-se o primeiro filme do Mestre dos Brinquedos. Foda-se! E lá a gente viu o André Toulon se matar em 1939. E aqui a gente vê o André Toulon em 1941. Vivo. Feliz, na Alemanha, onde ele, que é um grande bonequeiro, tem um show de marionetes. A treta é que show de marionetes, André Toulon zoa Hitler. E aí um nazistinha qualquer lá assiste isso, não gosta e vai lá e fala assim, olha cara, tu tá ferrado na minha. Volta lá pros superiores dele e fala, esse malandro aqui, ó, ele tem uns bonecos da hora. Inclusive ele tem uns bonecos que não precisa controlar, se mexe sozinho. Que será que é isso, hein? E aí começa essa caça pelo Toulon, mas é uma caça que tem duas frentes, porque tem uma que é a do Dr. Hess, um doutor que trabalha ali pros nazistas, que ele vê o Toulon como um gênio, porque ele percebe, esse cara tá fazendo os bonecos ganhar vida, entendeu? Esse cara é um gênio. Só que do outro lado tem o Boquinha de Butico, que é esse cidadão que só quer saber mesmo de ferrar o Toulon, ele quer saber de matar Boquinha esse cara, desde que ele desrespeitou os nazistas. Que eu tô morrendo de ódio! Bom, o Toulon não sabe desse rolê aí, ele tá lá com a mulher dele, a Elsa, vivendo numa boa, vivendo numa nice. Só que daí os nazistas chegam lá e falam assim, olha, vem junto com a gente que a gente quer entender como é que faz os bonecos aí. O Toulon fala, meu, não tô assim, tá? Sem tempo, irmão. Sem tempo, irmão. E aí ele não quer ir, a mulher começa a xingar o cara e tal, dá um desentendimento. E aí, cara, muito triste que acontece, né? Os nazistas metem bala na querida da Elsa. Porra. Depois disso, eles capturam o Toulon e alguns bonecos dele. E o Toulon, nesse momento, ele podia, sabe, podia deixar falar. Ele podia let it go, mas ele não quis fazer isso, cara. Ele e os seus bonecos se unem e vão em busca de vingança. Eles começam a caçar nazistas. Vamos fazer uma coisa, e apenas uma coisa. Matar nazistas. Entendi a referência. Tem um boneco novo, que é um pistoleiro qualquer. O que é isso, mano? Assim, né? Que ele tem 6 braços, ele atira um monte, e sempre que ele aparece, ele fica... E é muito chato. É chato pra caramba, mas esse filme aqui, a ambientação dele tá legalzinha, tá? É um filme bem vagabundo. Pois é, cara, eu fiquei pensando assim, nossa, é um filme... Geralmente quando o filme é bagaceiro, assim, e quer fazer uma parada muito tempo atrás, filme de época, eles acabam falhando. Mas aqui os caras acertam, o uniforme tá certinho, tem carro antigo, tem os prédios. Eu falo, caraca, até que conseguiram. Impressionante. O Toulon vai até o necrotério, encontra a mulher dele lá morta, pega um pedacinho e leva junto. A gente pensa, ué, por que ele fez isso? E aqui tem um grande plot twist da saga. A gente descobre que, na verdade, os bonecos não são só bonecos que foram feitos de madeira lá e colocaram a gosminha verde. Na verdade, os bonecos eram humanos no passado.
Então ele consegue reviver a esposa dele. E lembra aquela boneca da boca de sanguessuga? Boquinha de veludo? A boquinha de veludo? Não. Ela era a Elsa. Caraca, tá, velho. Poxa. E aqui tem todo o lance que o doutor nazista tava tentando reviver as coisas, mas ele nunca conseguia. E o Toulon explica: o grande segredo da fórmula é a vontade de viver daqueles que perderam a vida. Olha isso, cara. Cara, que emocionante. Ele fala, ó, o cabeça de broca aqui, ele era um judeu que tava escapando. Morto pelos nazistas. O outro aqui era um motorista de caminhão. Hermann Strauss, motorista de caminhão. Executado. Oxi. Por levar comida para um gueto judeu. E daí o resto ele não falou porque acho que ele não sabia. A outra diretora aqui eu não lembro quem era, não. Eu esqueci. E aliás, o Toulon começa a escapar com os bonecos dos nazistas, né? Pouco boneco e muito nazista nesse filme aqui, tá? E aqui tem um lance que a gente descobre que o rabo sujo, na verdade, é o Dr. Hess, é esse doutor nazista. Oxi. Que foi morto e que depois o Toulon botou ele ali no boneco. No fim das contas, depois de muita enrolação, esse filme aqui tem 1 hora e 15, mas parece que são 2 horas e 55 tem minutos. Uma criança estranha que aparece lá. Tem uma criança bizarra, o pai dela, que estão tentando buscar refúgio, aí o Toulon ajuda, mas o pai trai. Cara, é um saco, um saco, um saco. Mas no fim das contas, o Toulon e seus bonecos conseguem pegar o boquinha de butico, dão o cabo desse cidadão e o Toulon pega o passaporte desse cara, se passa pelo boquinha de butico e consegue fugir da Alemanha, rapaz. Junto com os olha! Foda-se! Mestre dos Brinquedos 3, A Vingança de Toulon é um bacanal de informações. Tem negócio de nazista, tem negócio de reviver personagem. Ah, é uma loucura do caramba e começa a bagunçar a linha do tempo que já foi estabelecida. Só que assim, também buscar coerência em Mestre dos Brinquedos é sacanagem, né? Cara, essa linha do tempo dessa saga, ela vai passar por tantas coisas malucas nesses 14 filmes que, meu Deus, não tem explicação. Meu agora, uma Deus coisa que eu acho bizarro, tá? Esse filme aqui eu acho mais divertido do que o 2. Mais divertido é pesado, eu acho ele menos ruim do que o 2, tá? É, tá bom. Só que é impressionante como um filme de 1 hora e 15 parece que não acaba nunca, cara. Aquela história que a gente já falou, né? Se você tem 1 hora e 15 de vida, vai nesse filme, porque vai durar muito, entendeu? Tu vai viver. Vai parecer que tu tá vivendo 10 horas. É verdade. Que é a dica aí. A gente chegar num médico e falar, tem 1 hora e 15 de vida. Aí ele fala, cara, por favor, mete Mestre dos Brinquedos 3, A Vingança de Toulon pra mim. Tem no YouTube. Ó, o ponto positivo é que semana que vem a gente vai ter a segunda parte dessa saga. E ó, não quero revelar muita coisa, tá? Vai piorar. Vai ter mais boneco. Ah, que delícia, vai ter boneco novo. Já viu, né? Mais uma saga Piuí pra vocês aí, a saga do Mestre dos Brinquedos. Agora eu tô na dúvida aqui, eu não sei se essa saga aqui é recente, porque são 14 filmes pra só 2 partes. Eu acho que eles não vão conseguir falar sobre 14 filmes desse negócio de Mestre dos Brinquedos em apenas 2 vídeos. Então parece que vai ter continuações. É, pelo menos até o momento que eu vi que só tem 2 partes, então eles estão lançando recentemente, tá? Eu não vi nenhum desses filmes, eu não lembro em nenhum momento se eu já vi em algum lugar. Não me veio na mente, mas cara, me parece ser muito bizarro esse filme, meu Deus do céu. Pelo menos pelas partes que eles mostraram aqui, putz que parou, meu Deus, cara. Agora aquela boquinha de veludo, putz, mano, coisa horrorosa, soltando aquela... Ai, mano, e o cabeça de rola polida, putz, coisa horrorosa. Bom, gente, é isso. Eu vou deixar o link aqui na descrição, tá bom? Espero que vocês tenham curtido aqui meu react. Antes de sair, eu quero deixar meu agradecimento a vocês que são membros do canal, que têm apoiado meu trabalho diretamente. Muito obrigado por estar me dando esse ânimo para continuar trazendo vídeos para vocês todos os dias e assim alegrar o seu, o meu e o nosso dia. Muito obrigado. E é claro, a vocês que não são membros do canal, mas são inscritos mitos do canal, que têm deixado like, compartilhamentos e comentários também me ajudando da mesma forma que os membros. Muito obrigado por estarem me apoiando. Vou ficar por aqui. Até a próxima. Aguardem meus vídeos. E valeu! Eu não sei como é que tem gente que gosta desse canal, não deixa a galera. Até parece que eu vou assistir ver isso. Oi? Bom, já que você gosta de falar merda, então, né? Não, peraí, não! Se fuder! Alexandre Maria.